A Assembleia Legislativa do Amapá entregou moções de aplauso a arquitetos e urbanistas com atuação profissional no Estado. A solenidade contou com a presença de vários profissionais do ramo, como Elton Barreiros, presidente do Conselho Regional de Arquitetura e Urbanismo do Amapá e um dos agraciados. Barreiros falou da relevância do reconhecimento do parlamento à profissão e o quão a arquitetura é importante para o desenvolvimento humano e econômico. Nós ficamos muito emocionados em ter essa homenagem aqui pelo Parlamento Amapaense. Valorizar a arquitetura e urbanismo é valorizar a cidade. Então, esse ato representa para a gente um progresso para a nossa profissão e, bem como, uma valorização do próprio estado do Amapá. Quando a gente fala de arquitetura e urbanismo, nós falamos de planejamento, nós falamos das edificações, seja elas de todas as formas, desde uma praça, uma pequena casa, grandes hospitais. Então, para ir para nós, esse ato é muito importante, é um ato de valorização e de muito respeito à nossa profissão. O deputado Jório Oeiras, que propôs a homenagem, antecipou novidades futuras no cenário urbanístico de Santana e de Macapá. Nós vamos fazer o primeiro concurso, né, junto com o CAL e o mandato da gente, para poder fazer um concurso, fazer um monumento em homenagem aos nossos heróis que, infelizmente, partiram, né, através da Covid. Então, o monumento para a Covid, que é uma coisa que afetou todo a população mundial, e fazer uma homenagem aos homens e mulheres que tombaram, né, e também às pessoas que infelizmente perderam a vida, né. Nós vamos fazer um monumento em frente ao Hospital de Santana, né, e provavelmente um outro monumento ali no pronto-socorro.